E aí, mais um louco da semana, aproveitando, pô, segunda-feira agora, comecei na loucura e botar dois vídeos, cara. Vamos entrar com o louco aqui, logo mais vai estar o vídeo que o Vitor veio aqui, né, o Vitor do canal Slow Ride veio aqui. Ó meu parça, ó meu parça. Ai, esse aí é o Bola, cara, saiu pra dar um rolezinho comigo. Mais uma semana, parece que a coisa tá aliviando, né? E aí o Vitor veio aqui, cara, na quinta, na sexta-feira passada. Ele veio com a Vulca 900 dele e a gente aproveitou pra fazer a primeira japonesa, test ride da primeira japonesa no canal. Mais uma semana indo. A gente teve o evento do Junão semana passada, que um amigo nosso, foi iniciativa de um amigo nosso, não tem nada a ver com Los Cotos, que foi feito aí, foi o maior sucesso. Agradecer a todo mundo que colaborou do Junão, pô, não tem o que falar aí, muito obrigado a todos aí que colaboraram. E mais uma semana que tá começando, né, cara? A gente aí tá se empenhando pra começar o negócio é o seguinte, ó, eu tava tentando fazer um sistema pra ficar um pouco mais barato, pra fazer o membership, que não é membership de motoclube, é um membership como se fosse de um cartão, que você tem uma série de vantagens e tudo, então, mas não deu pra fazer da maneira que eu tava fazendo, com pagamento recorrente por outros meios. Até dá, mas dá uma confusão, tem que sair pra ir pro site, não sei o que. Conclusão, vou ter que pôr no YouTube, vai ser no YouTube mesmo, centraliza melhor, aí a gente consegue participar melhor com a galera, colocando vídeo exclusivo, conteúdo exclusivo, as promoções que a gente já tem, mais promoções que a gente vai ter. Inclusive, se você é dono de algum estabelecimento, oficina, customização, serviço, hospedagem, restaurante, coisas ligadas assim para quem viaja e gosta de moto, pneu, cara, o que você tiver e quiser fazer um acordo diferenciado, fazer uma coisa com a gente, entre em contato, manda um e-mail pra gente aqui nos condes moto@gmail.com. Eu vou pôr um e-mail aqui embaixo também. E tá aí, cara, olha que final de tarde bacana. Mais uma semana aí de corona pegando a gente, né? A gente aqui nessa loucura. Agora, sei lá, cara, tá tão bonito o dia, tudo. Não vou ficar falando de coisa chata não, porque, pô, tem um monte de corneta acontecendo, um monte de coisa chata aí no país. Eu acho que a coisa mais legal que a gente tem é que a gente tem saúde e pode andar de moto, cara. Pouca gente consegue, sabe o que isso significa, né? E sabe que essa liberdade de andar de moto, fora os pernilongos que estão me enchendo aqui, não tem adjetivo para poder explicar para quem não conhece, né, o prazer que é andar de moto. Então, mais uma semana chegando aí, o vídeo do Stefanes e do Léo vai sair essa semana também. A semana passada eu não coloquei muita coisa, então essa semana sai. O processo de membership tá ficando bem legal, tá ficando bem estruturado, a gente tá andando aí com um negócio bem bacana. E partiu andar de moto, né, cara? Vamos curtir aí a andar de moto, os amigos. Ah! Cara, se preparem. Ontem eu tava falando com uma amiga minha, ela veio com uma ideia legal pra caramba, a Fabrícia, que a gente fez o vídeo dela, né? E logo mais vai ter novidade aí, meu. Putz, um negócio legal pra caramba aí que a gente vai fazer. De resto, galera, força e fé e vamos na luta aí, cara. É boletimzinho, né? Não é vídeo isso. Mas logo mais às 9h30 hoje, na segunda-feira, né? Hoje a gente tá dia 1º de junho, mais um mês aí da loucura. E então dia 1º de junho agora já tá rolando um negocinho, vai ter vídeo novo pra gente aí. E vamos curtir, né, gente? Enquanto isso, ó, olha a vida aqui. Isso que é vida boa, cara. Né, Zé? Olha aí. O que você tá vendo? É o Bola, cara. Então tamo aí, gente. Cuidar das motinhas, cuidar da saúde, cuidar da cabeça e bola pra frente. Beleza? Valeu aí. Vai ver o vídeo lá.